Fala pessoal, olha só, hoje nós estamos aqui ó, na Facotur, uma grande parceira nossa, gravando esse vídeo aí pra vocês. Então, antes de qualquer coisa, eu vou pedir uma coisa muito simples. Sabe o que é? Compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. No Facebook, no Instagram, no Twitter, onde quer que seja. É muito importante que você compartilhe esse vídeo pra ajudar a gente aqui, tá certo? Dá aquela moral, é muito importante. Aproveita também, dá aquele like, dá aquele joinha e comenta aqui embaixo o que foi que você achou desse vídeo. Aqui nós tivemos aqui a participação do meu amigo Leonardo. Que não é de carro, não é Rodrigo, mas também não é Santoro. Badum-tch. Leonardo, qual é o teu Instagram, Léo? É leo.r.f90. Então aproveita, segue lá o Leonardo. Segue também o Charles, que é o arroba... CharlesDavidKF. CharlesDavidKF. Aproveita e me segue também lá, é o arroba Ramos Felipe. E se quiser acompanhar tudo do Pinóia Filmes, é só acompanhar lá. Arroba Pinóia Filmes. Então, para encerrar aqui, eu queria agradecer muito aos nossos parceiros, principalmente a Facotur, que é onde nós gravamos aqui hoje. Queria agradecer também ao Adilson Veron, a Hack Fight, que é a academia onde a gente pratica as nossas artes marciais, onde a gente treina e onde a gente se prepara para fazer esses vídeos para vocês. Agradecer também ao meu amigo Clayton, que está sempre com a gente, né? Ele que filma e edita os nossos vídeos, esses vídeos aí bem editados, toda essa produção que vocês veem aí é graças a ele, o Clayton da CM Filmes. Instagram dele também vai estar aqui embaixo. E queria agradecer também ao nosso amigo Júlio. Júlio Filmmaker. Pode ser os dois, beleza. O nosso amigo que também filmou hoje pra gente, que é o Júlio Filmmaker. Tá bom? E nós, pra quem não nos conhece, somos do Pinóia Filmes, equipe de dublês de ação. Pessoal, valeu, muito obrigado. Não deixa de comentar, dar aquele like e compartilha esse vídeo nas redes sociais. É muito importante pra gente. Valeu!